Item 30, processo 48.500.4359/2012.93. Pedido de reconsideração interposto pela Companhia Técnica de Comercialização de Energia, em face da resolução autorizativa 3.759/2012, que revogou a autorização otorgada à recorrente para comercializar energia elétrica no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Diretor relator, doutor André Pipitone. A resolução número 17 de 2001 autorizou a Companhia Técnica de Comercialização de Energia a comercializar energia elétrica no âmbito do MAI, o antigo MAI. Consta-se do ato autorizativo dispositivo alertando que a comercializadora se submete a qualquer regulamentação de caráter geral que venha a ser editada pela ANEEL. Previu também a possibilidade de revogação da autorização nas hipóteses que menciona, entre as quais a comercialização de energia elétrica em desacordo com as prescrições da normatização setorial, conforme o seguinte dispositivo. Então, tinha a previsão do dispositivo do artigo 5º. A presente autorização poderá ser revogada nas seguintes situações. Aí está lá o inciso 1º. Autorizada comercializar energia elétrica em desacordo com as prescrições da legislação específica dessa resolução. E 11 de julho de 2012, a CCE, sucessora do MAI, remeteu à ANEEL a correspondência do 2.295, relatando o descumprimento de obrigações pelo agente da CTCE. Aqui quase similar, né? CCE e CTCE, tem que ter cuidado ali para não confundir. Então, vou chamar a companhia técnica. Os descumprimentos estariam relacionados à inadimplência com relação às liquidações financeiras, aos apostas garantias financeiras, assim como às penalidades não pagas. Em 20 de novembro, a ANEEL editou a resolução autorizativa 3.759, que aplicou a penalidade de revogação da autorização da companhia técnica, concedida pela resolução de número 17 2001, em decorrência do descumprimento das obrigações apontadas pela CCE. Em 7 de dezembro de 2012, a companhia técnica apresentou recurso, alegando que requereu a nulidade do processo sancionatório da CCE e, consequentemente, do processo de revogação de autorização da ANEEL, em razão da existência de cláusulas potestativas constantes de contrato entre a recorrente e o Banco Bradesco, entidade custodiante responsável por chancelar as garantias financeiras exigidas pelo operador de mercado. Arguiu a companhia técnica a violação ao direito de petição em razão de a comercializadora ter oferecido nova garantia financeira, que não fora apreciada pelo agente custodiante. E sustentou a companhia técnica que as informações utilizadas pela ANEEL para julgar o caso são oriundas de processo da CCE, que contém os seguintes vícios: a instauração de processo e intimação sem a existência de autos, o cálculo que justifica o aporte financeiro não foram juntados ao processo, o pedido de cópia dos autos, quando estava em curso, os prazos processuais foram atendidos de forma extemporânea ou na véspera dos prazos, que autoridades sem competência decidiram questões relevantes no curso do processo e que as decisões foram proferidas com fundamentação deficiente. E pelo parecer 453, de 27 de junho de 2013, a Procuradoria-Geral da ANEEL opinou pelo improvimento do pedido de reconsideração interposto pela Companhia Técnica contra a resolução autorizativa 3.759/2012 ao relatório. Procuradoria. A Procuradoria examinou esse pedido de reconsideração por meio do parecer 453, e nesse parecer a Procuradoria foi atacando cada um dos argumentos, das irregularidades cometidas pela CCE por parte do agente aqui da companhia técnica. Em relação a essa questão das garantias financeiras, né, são dois argumentos que a Procuradoria acabou por entender que não houve, como se colocado aqui, que a CCE ou a ANEEL teriam atestado qualidade dessas garantias financeiras, que, na verdade, esse é uma análise técnica que foi feita pelo agente custodiante e, naturalmente, leva em consideração a qualidade do título e o risco que ele representa. E, também, naturalmente, isso não é uma previsão exaustiva nos nossos regulamentos. Então, tem uma atividade discricionária
que a Procuradoria entendeu como válida a avaliação que foi feita em relação a essas garantias financeiras. Agora, um eventual problema envolvendo o agente custodiante e o agente custodiado não é a matéria que vai influenciar no processo, vai ter um tratamento próprio em outra esfera, mas que não contamina aqui o processo punitivo, né? Também se coloca outras questões procedimentais, como a ausência de existência de autos na CCE, que é algo que não ficou evidenciado nos autos que isso eventualmente tenha ocorrido, né? Assim como que documentos que ele considerava essenciais para fazer a avaliação ou cálculos que teriam chegado de forma muito, muito próxima ao momento do julgamento. A Procuradoria entendeu que ele teve acesso a todos a memória de cálculos e todos os elementos necessários para fazer a sua defesa e que, por isso, não houve nenhum prejuízo ao seu exercício de defesa. Por essa razão, a Procuradoria pena pelo desprovimento do pedido de reconsideração da Companhia Técnica de Comercialização de Energia, porque não entendeu demonstrados os vícios apontados no seu pedido de reconsideração. Esta relatoria conhece do pedido de reconsideração, eis que atendidos os critérios de admissibilidade. Quanto à alegação de nulidade do processo sancionatório da CCEE e, consequentemente, do processo de revogação da autorização da ANEEL, em razão da existência de cláusula supostamente nula, constante do contrato entre a recorrente e o Banco Bradesco, o procurador, fez as observações aqui na sessão e, por meio do parecer 453, registrou que, se a função do agente custodiante é precisamente proceder à análise aludida, o cumprimento do seu dever, ao avaliar a qualidade e o grau do risco de um ativo financeiro, não pode ser confundido com uma cláusula potestativa. E, com efeito, acompanha-se a manifestação da Procuradoria no sentido de que os problemas envolvendo o agente custodiado, que é a companhia técnica, e o agente custodiante, que é o Bradesco, não podem influir no processo sancionatório da CCE, nem no processo de cassação de autorização do agente no âmbito da ANEEL, pois se tratam de processos independentes que não se comunicam, sendo obrigação do comercializador apresentar a garantia financeira tal qual exigido a Resolução 17/2001 e também pela Resolução 338/2008 e pelos demais atos normativos que tratam do tema. No que concerne à alegação de violação do direito de petição, em razão de ausência de pronunciamento do agente custodiante sobre a nova garantia financeira ofertada pela recorrente, ressalta-se que toda a avaliação dos ativos financeiros é feita fora do âmbito da CCE. Trata-se de relação privada, que envolve o banco custodiante e o agente que atua ou pretende atuar no mercado. Assim, essa relação bilateral e privada não pode contaminar a relação do agente com o mercado de energia elétrica, que é representado pela CCE. Conforme assinalado pelo parecer 453, qualquer problema detectado na relação envolvendo o custodiante e os agentes do mercado devem ser resolvidos entre eles com o auxílio do Poder Judiciário, se necessário. Se ficar comprovado que o Banco Bradesco extrapolou suas competências, esse deverá ser responsabilizado em processo específico, mas tal fato não afeta o processo de desligamento do agente da CCE. Relativamente à existência de vício no processo da CCE, a Procuradoria observou que todos os requisitos exigidos no processo de desligamento estão presentes, sem prejuízo à possibilidade de defesa plena da recorrente, no caso, a companhia técnica. E no curso do processo, a Câmara de Comercialização de Energia disponibilizou mensalmente ao agente diversos relatórios em que constavam as memórias de cálculo que justificavam os aportes financeiros. Sobre a alegação de que os pedidos de cópia dos autos foram atendidos de maneira extemporânea ou nas vésperas dos prazos, pelo que se depreende das informações disponíveis, ressalta-se que o agente já detinha o inteiro teor do processo, assim como as memórias de cálculo e as garantias financeiras. Desse modo, fornecimento das informações requeridas, ainda que na véspera do prazo processual, não poderia prejudicar o agente, pois este já detinha as informações necessárias para exercer o seu direito. E quanto à existência de decisão proferida por autoridade competente, a Procuradoria argumentou que a norma não deixou de ser observada, como alegado pela recorrente, pois o superintendente da CCE
não decidiu a questão e os autos foram encaminhados ao Conselho de Administração da Câmara, como exige o procedimento para desligamento de agente no âmbito da CCE. Verifica-se que o relatório técnico 144 analisou cada um dos argumentos apresentados pela companhia técnica, servindo de fundamento para a decisão do Conselho da CCE. Desse modo, também não prospera a alegação de que a decisão tomada no âmbito da CCE foi proferida com fundamentação deficiente. A partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.004359/2012-93, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela companhia técnica em face à resolução autorizativa 3.559, que revogou a sua autorização para comercializar, para atuar no âmbito da Câmara, para no mérito negar-lhe provimento. Em discussão, em votação. Com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Companhia Técnica de Comercialização de Energia, CTCE, em face da resolução autorizativa 3.759/2012, que revogou a autorização otorgada à recorrente para comercializar energia elétrica no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, para, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item.